Shorts e Shipping representa uma grande fatia do movimento marítimo em Portugal e do movimento portuário. Portanto, é extremamente importante. É tão importante que nós temos várias empresas, organismos públicos, que contribuíram em vários projetos comunitários. Repara o projeto Miele, que tem a ver com a interoperabilidade entre sistemas, entre os janelas portuárias de alguns países europeus, o projeto Gainmoso, o projeto de formação, o projeto Ecobónus, tudo isso tem a ver com as autoestradas do mar e com os shorts e shipping. Portanto, realmente nós em Portugal estamos a promover bastante os shorts e shipping. Há muita coisa, como o João me pôs a questão, há muita coisa para melhorar, nomeadamente uma que é muito simples, que é a diminuição do peso burocrático de toda a documentação que ainda é necessário e que noutros modos de transporte isso não se passa. Portanto, tem de haver um maior equilíbrio na questão das contribuições ou das ajudas para modos de transporte que são mais amigos do ambiente, do ponto de vista energético, mais eficientes do ponto de vista energético. Terá de haver, portanto, e o short system representa aí uma grande fatia comparado com modos de transporte menos amigos do ambiente. Para a sua melhoria de eficiência, melhoria de competitividade, eu penso que é importante que ter apresentado soluções, que hoje já provavelmente se apresentam soluções intermodais e que permitam, portanto, ganhos de competitividade para as empresas. E isso, a meu ver, o fator fundamental para isso terá a ver com o desenvolvimento da ferrovia, quer na parte das infraestruturas, quer na parte da operação ferroviária, torná-la mais eficiente e mais competitiva, que naturalmente para os operadores ou para os players, para as empresas logísticas e empresas que operam no setor da logística, possam ter apresentar soluções integradas e com ganhos de competitividade. Que será a integração, a formação, a integração logística dos essencialmente dos três modos de transporte, rodoviário, ferroviário e marítimo, que vai dar origem a uma melhoria, uma economias de escala em termos económicos. Ou nós caminhamos para essa integração, e realmente, como eu referi, a janela logística é extremamente importante, mas, portanto, deve haver realmente a formação, hoje em dia já não é tanto, portanto, a informação da operação marítima, a operação portuária, a operação rodoviária, mas sim deverá ser e caminhar-se mais aí e a escola que representa. A formação tem sido, a escola europeia, como eu disse, é um bom exemplo de formação, tem tido um papel interessante e importante neste setor e na formação, principalmente cá em Portugal e em Espanha, que tem conseguido praticamente muitas dezenas, ou diria-se, se calhar centenas de pessoas que trabalham hoje no setor da logística e no setor e nos portos, tiveram a oportunidade de fazer um curso de prático, que é ao fim de contas o que falamos, um curso prático, de intermodal, com soluções, com os vários modos, quer na parte ferroviária, quer na parte da marítima, interessante e de conhecimento, novas oportunidades para o desenvolvimento da intermodalidade, que é um fator importante para o desenvolvimento da economia europeia. Portanto, e isso, a escola tem tido um papel bastante importante, e essa formação, todas as pessoas que trabalham no esporte, que eu conheço, que eu próprio já fiz o curso e gostei mesmo, e foi uma oportunidade interessante. Portanto, acho que é um curso interessante e que desperta as pessoas, portanto, para a intermodalidade e que, para os ganhos que se pode ter com a intermodalidade no transporte a nível europeu. O treino on the job, portanto, o treino na prática, por vezes é muito mais importante do que estarmos fechados numa sala de aula a ouvir o professor, a tomar notas, e, portanto, não há dúvida nenhuma, tem de ser complementado. Este treino também é importante, é evidente, teórico, mas tem obrigatoriamente de ser complementado. Portanto, as duas vezes que eu fui, enfim, quer dizer, trouxe-me as novas tecnologias, mostraram-me e passei a ver as coisas de outra maneira. Quer dizer que é extremamente importante os cursos que são feitos, e eu, quer no setor privado, que tive até há pouco tempo, quer na administração pública, tenho incentivado
quer os meus diretores que estavam em empresas de navegação, quer na administração pública, é fazer esses cursos e têm ido. Esses, portanto, esses cursos, repito, e as pessoas que me estão a ouvir, enviem as vossas pessoas a esses cursos, porque o on-job training, enfim, como em qualquer setor de atividade, é extremamente importante. Todos os agentes económicos relacionados com este setor, para agentes de navegação, armadores, transitários, industriais, é muito importante que não só carregadores, como do setor industrial, envie as suas pessoas a estes cursos para perceberem como é que é a movimentação, para perceberem porque é que também, por vezes, reclamam custos tão elevados das operações, neste caso portuário ou marítimo, para perceberem e para tentarem também ajudar, porque se calhar alguma coisa pode ser melhorada. É um leque muito vasto que é extremamente importante, mas muito mais importante de tudo, a indústria tem de perceber o que é o setor portuário e o que é o setor marítimo. E não há dúvida que nesses 3 ou 4 dias que costumam ser esses cursos são extremamente importantes. Bom, o mercado-alvo destes cursos, naturalmente, são as pessoas que operam no dia-a-dia, na logística, nos portos, na ferrovia, na rodovia, portanto, são as pessoas que eventualmente a quem esse curso de certa forma é dirigido. Eu penso que a abordagem terá que eventualmente se calhar passar a ser mais diversificar para outro tipo de soluções, se calhar até olhamos mais para as pessoas que estão no processo de formação, nas escolas, eventualmente nestas áreas e o próprio curso ser também uma formação prática para essas pessoas na escola que têm alguma, sentem alguma apetência, portanto, por coisas práticas, por formação prática, portanto, e se calhar esse é outro caminho, e despertar também, logo a partir das escolas, as vantagens da intermodalidade, as vantagens de modos de transportes mais eficientes, mais competitivos, que possam, de certa forma, ter essa noção logo a partir do momento em que estão a fazer a sua formação. Há pelo, portanto, que é a Associação de Portos da Língua Portuguesa, e esse é outro dos caminhos que temos tido também da escola, a possibilidade de alargar o âmbito da formação a outros países fora do espaço europeu, portanto, no caso, nos países que eventualmente tenham relações importantes com países do espaço europeu, neste caso Portugal, que tem relações importantes com os países de língua portuguesa, que esses países também possam, de língua portuguesa, possam disponibilizar pessoas para essa formação e dentro dos protocolos de cooperação que existem com esses países, e que possam também desfrutar ou ter o privilégio de poder frequentar os cursos da escola. Utilidade, pertinência e eficácia. Excelente. Excelente. Excelência, excelência.